batendo a frente da moto. Eu parei aqui só pra tentar ver se eu arrumo essa adega aí. Não, tá batendo pior do que tava antes, cara. É inferno. Cara, eu vou ter que dar jeito nisso aqui, gurizada. Tá foda. Ah, isso aqui incomoda demais. Parece que a moto tá se desmanchando, cara. É isso aqui, essa peça prateada aqui, galera. Ela deve ter quebrado o suporte. Ela fica batendo. Ela bate aí no... Faz esse barulho poroso. Às vezes ela para, cara. E às vezes do nada ela começa... Do nada ela começa a bater. Aí, ó. Sente? É o inferno que é, cara. Então, gurizada, seguinte, olha só, vou mostrar aqui pra vocês. Tá vendo que eu tirei a proteção de borracha aqui, ó. Fiz a volta aqui na moto. E a função toda, galera, com essa peça prateada aí, ó. Vou mostrar aqui, ó. Você consegue ver isso? E escutar pelo menos o barulho? Então, isso aqui fica batendo, ó. E faz esse barulho horroroso, irritante aí, que eu não tô mais suportando. Bom, galera, eu vou postar aqui no vídeo o canal que eu vi a solução definitiva. Vamos ver se vai ser definitiva mesmo. Tá, eu só vou colocar um... Mostrar pra vocês, ó. Vou mostrar... A GoPro não vai pegar. Mas entre a peça prateada e essa peça preta de plástico aqui, tá? Tem um vão ali. E esse vão é que eu vou colocar uma fitinha dupla face. Caiu no chão. Tudo soluciono com fitinha dupla face. Vou colocar ali no meio, tá? E vamos ver se ela segura essa bateção toda aí. Vou colocar, depois eu gravo. Então, gurizada, não sei se a GoPro tá captando, mas tá ali a fita dupla face. Ficou entre a peça prateada e a peça preta. E aqui, ó, né? Parou o barulho. Vamos ver se vai ser a solução definitiva aqui pro meu problema já, né, de longa data. Aí... De longa data, galera. Essa bateção toda. Vamos fechar direitinho aqui. Essas borrachinhas são só encaixadas. Tá? E é isso. Vamos testar aí na estrada, galera. Qualquer coisa eu trago novidades aí pra vocês. Minha lâmpada tá queimada já. Queimando, tem que trocar.